Bem-vindo ao Rancho Beira Rio 5. Estamos à margem do Rio São Francisco, em Três Marias, Minas Gerais. Vem aproveitar momentos de lazer com amigos e familiares. Estamos apenas a 10 quilômetros do centro de Três Marias e a apenas 1.800 metros de estrada de chão. Venha desfrutar, venha curtir. Beira Rio 5.